Novidades sobre o caso das brasileiras presas na Alemanha após terem as malas trocadas no aeroporto internacional de Guarulhos. O repórter Divino Rufino tem mais detalhes para a gente ao vivo de Goiânia. Boa tarde, Divino. Boa tarde, Tiago. O Ministério Público Alemão autorizou a liberação das goianas Jeane Pauline e Katina Bahia. Elas estavam presas na Alemanha desde o dia 5 de março, quando tiveram as malas trocadas por bagagens com drogas. Elas acabaram sendo inocentadas do crime de tráfico de drogas. A Jeane e a Katina foram presas logo que desembarcaram na Alemanha. A polícia apreendeu no bagageiro do avião duas bagagens com 20 quilos de cocaína cada e estavam ali as etiquetas com o nome das duas goianas. As malas foram despachadas no aeroporto de Goiânia, mas no meio do caminho, no aeroporto de Guarulhos, as bagagens foram trocadas por funcionários terceirizados ali do aeroporto. Na quinta-feira, o Ministério da Justiça do Brasil encaminhou à justiça alemã o inquérito policial e vídeos que mostram como foi feita a troca das bagagens, vídeos inocentando as brasileiras. A Polícia Federal investiga o caso e prendeu uma quadrilha suspeita de envolvimento aí na troca das etiquetas das malas das goianas. Seis funcionários foram detidos no dia 4 e uma mulher que presta serviço no aeroporto foi detida no último sábado. Tiago. Tá certo, Divino. Muito obrigado pelas informações e um bom trabalho para vocês aí.